Tentar tocar ela ali pra trás, né? Ela vai caçar jeito de um carro atropelar ela. Sobe pra lá pro mato, vai. Sobe pro mato. Tá brava. Vai pro mato, vai. Você vai ser atropelado aí, rapaz. Sobe de volta. Não tem jeito não. Sobe de volta, vai. Fica aí. Deixa ela aí, que ela tá brava demais.